fazendo esse exercício, vai verificar se tu conseguiu entender o que eu estava dizendo durante a aula. Certo? Então seria muito importante que tu tentasse de verdade esse exercício e me pedisse na próxima aula para corrigi-lo, para fazer sentido a nossa aula. Show de bola, galerinha. Então eu tô contando com vocês, hein?